Alô Lages, alô Serra de Santa Catarina, um grande abraço. Nós estamos chegando no programa especial, né, trazendo as informações para vocês aqui da Secretaria Regional, onde a 5ª Companhia de Aviação, na pessoa do Major Luiz Eduardo e também do Sub, o Major Pinheiro, o pessoal convocou a imprensa para uma coletiva para falar da atuação dos 3 meses do helicóptero, na verdade do Águia 4, que está realizando o trabalho aqui em Lages, né? E nós estamos neste momento aqui, aonde o helicóptero vai pousar, né, meu amigo Alex Branco, para levar as informações. Bom dia, Alex. Bom dia, Jones Paulo, bom dia a todos os internautas que nos acompanham através da Imagem TV, programa Na Boca do Povo hoje aqui, a Imagem TV acompanhando essa explanação aí do comandante da 5ª Companhia, né, comandante aí que vem trazer aí as informações já da atuação desta aeronave que completa 3 meses aí auxiliando, já auxiliou o Corpo de Bombeiros, o próprio trabalho tanto da Polícia Militar quanto da Polícia Civil, e a aeronave pousa dentro de instantes aqui e vamos acompanhar todos os acontecimentos, toda a explanação aí do comandante da 5ª Companhia que comanda aí, né, os trabalhos dessa aeronave que está chegando aí, Jones. Pois é, vamos pedir para o Miller, por favor, Miller, vamos acompanhar a chegada neste momento do helicóptero que vai pousar aqui no campo de futebol. Neste momento, o helicóptero faz o voo rasante. Vocês podem acompanhar aí a chegada do helicóptero, né? O Águia 4 com muito vento aqui, né? Fazendo o seu trabalho, pousando neste momento e já fazendo uma demonstração de como chega também para atender uma ocorrência, né, Alex? Isso. E o pessoal aí muito bem equipado, muito bem preparado, né, Jones? E a gente tem acompanhado já a atuação dessa aeronave aí, o Águia 4, que acaba de pousar aí no campo de futebol aqui da Secretaria Regional. Vamos ver como é que os componentes da aeronave descem nesse momento do Águia 4, né? Pessoal, acaba aqui descendo, né? Em ritmo até de um trabalho prestado, né? Para circular. Daí, portanto, a chegada do Águia 4, a aeronave que comanda o trabalho aqui na região serrana. Eu conversava agora há pouco, Alex, com o Major Luiz Eduardo, que é o comandante da 5ª Companhia, e ele falava de mais de 130 ocorrências que foram atendidas nestes 3 meses do trabalho do helicóptero, que é muito bom, né, Alex? Muito bom, essa aeronave aí veio a contribuir mesmo, né, Jones, no combate aí ao tráfico de drogas, também aí já auxiliou o Corpo de Bombeiros aí, a gente teve uma situação aí há poucos dias, né, de uma queimada, onde essa aeronave também fez os procedimentos aí, então atendendo aí as rodovias, haja vista que a nossa cidade, a nossa região aí, ela é cercada por rodovias, principalmente a BR-116 e a BR-282, que tem dado aí alguns acidentes graves, e essa aeronave tem chegado junto aí nesse combate e é uma grande ferramenta na segurança pública e também no auxílio aí no trânsito e todas as ações que envolvem a segurança. Ok, tá aí, portanto, né, nós vamos agora acompanhar juntos a coletiva na sala de imprensa da Secretaria Regional, programada aí pelo secretário regional João Alberto Duarte e também pelo comandante da 5ª Companhia de Aviação aqui na Serra Catarinense, o Major Luiz Eduardo, e o subcomandante, o Major Pinheiro. Já já a gente volta com todas estas informações. Ok, vamos lá então com a coletiva convocada pelo secretário regional João Alberto Duarte e o comandante da 5ª Companhia de Aviação aqui na Serra Catarinense, o Major Luiz Eduardo, e o subcomandante, o Major Pinheiro, para relatar 3 meses de atuação, na verdade, da aeronave aqui na Serra de Santa Catarina. E para nós, é claro, já sabendo da atuação, que é importante, né, Alex? Muito bom, né, Jones Paulo? O Águia 4 aí que completa 3 meses, a gente acompanhou também aí desde a inauguração aí do espaço da 5ª Companhia, né, de Aviação da Polícia Militar, e o Águia 4 aí, como a gente tem destacado, um trabalho importantíssimo, um trabalho fundamental para colaborar com a sociedade, e a gente sabe que em várias situações essa aeronave já auxiliou e está aí para auxiliar. Então o pessoal muito bem preparado, a gente já acompanhou, a gente sabe a forma de trabalho que
tem sido executada aí pelo pessoal da Quinta Companhia. Então, tá de parabéns aí o nosso poder público por ter atendido essa necessidade. Acho que veio de encontro, né? Tudo aquilo que é necessário, né, Alex? Isso, veio ao encontro de tudo aquilo que a sociedade tem passado por essas dificuldades, e a gente sabe que a nossa região aqui também é uma região que as tragédias climáticas também sempre são presentes, né, Jones? Então a gente tem convicção e tem certeza aí que esse trabalho é importantíssimo e só tende a crescer e colaborar cada vez mais com a nossa sociedade. Ok, algumas autoridades já por aqui, como o Panec. Panec, faz favor, Panec, da nossa Defesa Civil, para falar um pouquinho para a gente aqui da chegada do Águia 4, 3 meses, na verdade, de trabalho e de um bom trabalho auxiliando também a Defesa Civil em algumas ações, né, Panec? Bom dia aqui na imagem. Bom dia pessoal da imagem aí. Não, realmente o pessoal da Águia aí faz um serviço de qualidade, né? Qualificado, de extrema qualidade e só está somando, né, as forças que já tinham aqui na nossa região. Então o apoio deles é de essencial e que continue assim, né? Relatar algum auxílio que o Águia realizou junto em algumas ações que acompanhou o trabalho da Defesa Civil. Você pode falar para nós, por favor, Panec? Olha, sempre na situação de emergência, por causa de deslizamento, caso do Morro Grande, e foi o que sempre atuaram junto com a gente, né? Então já tem várias outras ações agendadas junto ao comando aí da Força Aérea e da PM. Então as ações, juntamente com a Defesa Civil, ainda vão ocorrer. Ocorreram poucas, mas muito prontamente atendidas aí pelo pessoal dessa área de atuação, que é o caso da aviação da PM, que está atuando na nossa cidade e muito bem, diga-se de passagem, fazendo um excelente serviço. Muito obrigado, um abraço, viu, Panec? Eu que agradeço, né? E a Defesa Civil, como se diz, Jonas, tem porta, mas não tem tramela, está sempre à disposição de vocês lá. Obrigado ao Adilson Panec, né, secretário da Defesa Civil, falando conosco. Outra situação importante, na verdade, é a Fátima, né? O gerente regional da Fátima, o Willy Brum, está por aqui para falar conosco, né, deste trabalho de auxílio do Águia 4, justamente porque a Fátima vem de encontro, né, Willy? E é importante que se fale essa parceria Fátima e também o trabalho do Águia 4, principalmente no trabalho prestado por vocês de fiscalização, enfim, tudo mais, né, Willy? Bom dia aqui na Imagem TV. Bom dia a todos os telespectadores. Na verdade, o Águia 4 veio para ajudar em muito a fiscalização na nossa região. Isso já era um pedido muito antigo, né, que nós tínhamos, porque nós, da região de Lages, da coordenadoria da Fátima de Lages, somos em os 18 municípios da Amores. E as extensões são muito grandes. Sim. E eu vejo assim, o grande problema nosso, principalmente, é a questão de desmatamento, né? E com certeza esse desmatamento ilegal, de corte, principalmente de araucárias, né? Ou desmatamento de mata nativa. Então o H4 está ajudando muito nisso, já fizeram várias apreensões, né? E isso faz com que possa coibir em muito, né, esse trabalho clandestino que fazem de destruição da nossa natureza. Que aqui na região, infelizmente, é bastante, né, Willy? É bastante. Ainda o pessoal ainda tem reluta muito em saber que o pinheiro não pode ser cortado assim indiscriminadamente, né? Então isso ajuda muito, né? Caça, principalmente ilegal também, né? O comandante está me falando que tem um grande número já de caça ilegal também, e também a questão de ajuda em acidentes, né? Que isso aconteceu bastante também. Então acho que com certeza essa aquisição que a Fátima fez através dessas situações de meio ambiente, que possa ter feito essa transposição para o batalhão, veio muito em ajudar toda a nossa região. Muito obrigado, um grande abraço, prazer revê-lo, Willy. Grande abraço, estamos aí. Ok, tá aí o João Willy Brum Filho, né? Ele que é gerente regional da Fátima, atendendo a todos os municípios aqui em toda a região da Amures, a região onde compete a Fátima, né? E é claro que é importante e bem colocado pelo Willy a situação das queimadas, das caças ilegais e tudo mais, né? Já vamos tentar ouvir aí o secretário João Alberto, o major Luiz Eduardo,
né, o pessoal que convocou a imprensa para esta coletiva aqui na Secretaria Regional, né, na SDR, para a gente trazer todos os esclarecimentos com relação a esta situação do atendimento do helicóptero, o Águia 4, né? O Coronel Leibniz está aqui também, bem rapidinho, para a gente conversar, Coronel. Primeiro prazer revê-lo, Coronel. Tudo bem, Coronel? Coronel, comandante do 6º Batalhão da Polícia Militar aqui em Lages, o Coronel Leibniz, né, está conosco aqui. Coronel, estava falando aqui agora com o pessoal da Fátima, com o pessoal, as autoridades, e na verdade esses 3 meses de atuação do Águia 4, muito positivo aqui na Serra, né, Coronel? Bom dia. Bom dia, olha, sem dúvida foi um ganho de muita importância aqui para a comunidade aqui em Lages. É um apoio vital para a atividade operacional, além de ser uma viatura, a diversidade de emprego da aeronave, a sensação de segurança que transmite para a população, a sensação de apoio para o policial também, e a intimidação justamente para aquelas pessoas que querem aprontar e fazer alguma coisa, saber que não tem como escapar de uma aeronave, né? Uma situação muito complicada, né? Então, um equipamento assim que veio melhorar muito a nossa condição de segurança aqui na cidade, né? Hoje o marginal no bairro, ele fala assim, olha, vamos correr que tá aí o Águia, o barulho tá chegando no ar aí. É mais ou menos assim que funciona, né, Coronel? O poder de intimidação, né? O impacto na segurança pública é muito grande, né? Então, isso aí contribui, né? O espaço de atuação, a agilidade do pronto emprego, né? De chegar na hora, as comunidades distantes também, a questão do socorro, né? Transporte de vítimas. Olha, são tantas vantagens que nós poderíamos ficar falando uma tarde inteira aqui, uma manhã inteira, sobre as vantagens que a aeronave está trazendo aqui para a nossa região, que não dá para a gente conversar, né? Coronel, outra situação que eu conversava agora com o Major Luiz Eduardo, agora há pouco inclusive, era com relação à diminuição das tentativas e assaltos à mercearia nos bairros da nossa cidade. Chegou um momento aí que cresceu bastante aqui em Lages, agora com a chegada do Águia até diminuiu, né, Coronel? Olha, isso é todo um trabalho da segurança pública, né? Geral, infelizmente, justamente, o Águia veio a contribuir porque, como eu falei, ele tem um poder de intimidação muito grande. As pessoas, vamos dizer, o criminoso, ele não se sente mais seguro, não tem mais aquela garantia que ele vai escapar, né? Nós tivemos o caso recente de uma moto que estava escapando de todas as viaturas no centro da cidade, e quando foi localizada pelo Águia, houve o sucesso na abordagem, porque ela não conseguiu escapar, teve que ir para a estrada e tudo para tentar fugir e não conseguiu, né? E é todo um trabalho de conjunto, né, da segurança pública, né, que nós temos que lutar. Eu não gosto muito de falar isso, essa questão das pessoas que a gente está prendendo todo dia pelos mesmos motivos e fazendo, né, com os mesmos armamentos, com a mesma coisa, a mesma situação, né? Então nós temos que repensar esse tipo de modelo para que, se todas as pessoas que a polícia prende continuassem presas, né, a nossa situação estaria bem melhor hoje em dia, né? Ok, Coronel, muito obrigado, um grande abraço para o senhor, liberar para o senhor para ir para a coletiva, valeu, um abraço. Tá bom, um abraço. Tá certo, tá aí o comandante do 6º Batalhão da Polícia Militar, o Coronel Leibniz, né, conversando conosco, trazendo as informações aqui no nosso programa. É claro que fomos convocados aí através do Major o Sub Pinheiro, né, e também o Major Luiz Eduardo, os dois que comandam esse trabalho. E também o secretário regional João Alberto Duarte, que está do nosso lado aqui para falar da importância, na verdade, da chegada há 3 meses atrás do Águia 4, nosso helicóptero, né, João? Bom dia aqui na Imagem TV. Bom dia, é uma satisfação participar da programação, Jones, né, e dizer também da alegria e da satisfação de hoje estarmos comemorando 3 meses da base do helicóptero na nossa cidade e na região. Os resultados são muito positivos, né, e os recursos investidos, com certeza que o retorno esse, a satisfação da comunidade, a satisfação da população, a satisfação da Polícia Militar, da Polícia Ambiental, do Bombeiro, que em conjunto, em parceria, fazem esse trabalho. Então, acho que está de parabéns também ao governador Raimundo Colombo por esse entendimento em destinar recursos para um órgão muito importante aqui para a nossa região, né? Hoje as ações são com muita agilidade, né? E nós temos casos aí de pessoas, de municípios aqui da região de 100 quilômetros que, se não fosse o helicóptero, talvez não teria a chance de sobreviver, que sofreu um infarto e rapidamente foi atendido. Então, Jones, assim, de forma muito clara, nós só temos que agradecer, né? Agradecer porque a base está instalada em Lages, ela vai ficar em Lages e com certeza que o governador Raimundo Colombo está muito satisfeito também por que as coisas estão acontecendo aqui na nossa região. E isso aqui vem dar um suporte muito grande na área da segurança, na área da saúde, na área ambiental, enfim, todas as áreas que
que diz respeito aí ao trabalho do SAMU, do Bombeiro, da Polícia Ambiental, da Polícia Militar, da Polícia Civil, que fazem um trabalho em parceria em conjunto. Falar em extensão, falar em ambiental, a nossa extensão territorial aqui é uma das maiores do estado e, é claro, segundo o pessoal da Fátima, o Willy Brum, enfim, outros aí, as ocorrências atendidas pelo Águia foram muitas, inclusive, com relação a queimadas, né, João? Exatamente. Hoje você sabe que a queimada ela é permitida desde que se faça da forma legal. E na nossa região tem-se o hábito de muitas pessoas fazerem a queimada de forma que venha prejudicar de uma forma irresponsável, mas hoje com o apoio do helicóptero, da polícia, as ações são mais rápidas, porque você tem a denúncia, rapidamente se deslocam, fazem, inclusive tivemos aqui próximo ao aeroporto um acidente que o pessoal acabou atendo fogo e rapidamente o helicóptero também tem essa condição de combate a incêndio. Então, com certeza que isso vai dar um suporte muito grande e as pessoas também já vão pensar duas vezes em fazer uma queimada ilegal. Deixa eu liberar o senhor, secretário. O senhor vai ali para a coletiva. Obrigado, secretário. Muito obrigado. Um grande abraço a todos. Ok, está aí o secretário João Alberto Duarte conversando conosco, né? Ele que convocou a coletiva para que esclareça todo este trabalho, junto com o Major Luiz Eduardo e também o Submajor Pinheiro, para falar dos 3 meses de atuação do nosso helicóptero, o Águia 4, que está aqui na nossa cidade, na nossa região, há 3 meses já realizando o seu trabalho, né? Já já a gente retorna aqui com mais informações nesta coletiva importante, que deve começar já agora aqui, né? E a gente trazendo as informações na Imagem TV para você. Tive o prazer de cumprimentar cada um e a cada um aqui, né, presentes no evento aí. Agradecer a presença de todos de coração aqui, dos nossos vereadores, né, da Aide, do Enio, do Willy, da Fátima, o PANEC da Defesa Civil, o pessoal da Câmara de Vereadores, o pessoal da imprensa, todos os policiais militares, né, e, enfim, o pessoal da Polícia Ambiental que estão por aqui, o PANEC, eu acho que o Rambucho, não sei se eu vi, avistei o Rambucho aqui, representando lá, né. Bom, enfim, a todos os parceiros, amigos, o Borges, Coronel Leibniz, né, que são grandes parceiros e eu acho que essas ações aqui têm muito a ver com todos, né, Major Luiz Eduardo, que é a Polícia Civil, a Polícia Militar, a Polícia Ambiental, SAMU, que fazem um grande trabalho aqui na nossa região. Sem a base do helicóptero aqui, a gente já tinha um grande trabalho aqui prestado por todos esses órgãos aqui. E com certeza, Major Luiz Eduardo, que com o apoio do Águia 4, com toda a sua equipe, que estão aqui há 3 meses, com certeza que isso deu um suporte muito grande, né? Então, nós nos sentimos mais seguros em todos os sentidos, quer seja em acidente, quer seja numa queimada, quer qualquer atividade que hoje vocês estão fazendo, as atividades de vocês, fazendo com muita competência. A gente tem visto todos os dias, né, o helicóptero andando por aí e com certeza que sempre fazendo alguma ação. E essas ações, com certeza que sempre beneficiando toda a população largiana e serrana. Então nós ficamos aqui muito agradecidos em nome do governador Raimundo Colombo, que também destinou os recursos para cá, porque sem os recursos não seria possível, né? Nós alugamos um hangar aqui no aeroporto de Lages, e se Deus quiser, né, Major, muito em breve também estaremos construindo o nosso hangar aqui da Polícia Militar, para que essa base fique definitiva aqui na nossa cidade. Então temos certeza da grande, do grande, como é que eu podia falar, que o governador disse, uma grande sacada em, com certeza, trazer essa base. Aqui eu não sei quantas são em Santa Catarina hoje, Major. Bases? 3 bases. 3 bases, né? Então a nossa região foi contemplada também, com certeza graças ao empenho do nosso governador Raimundo Colombo, né, que tem um carinho muito especial aqui pela nossa região, além de serrano, largiano. É claro que ele cuida de todo o estado, mas com certeza com um olhar diferenciado aqui para a nossa cidade, em função de que aqui realmente nós estávamos necessitados. Então só temos que agradecer, Major, a toda a sua equipe, Major Pinheiro, que a gente tem sempre um bom relacionamento, inclusive até somos vizinhos aqui, né? Dizer que pulamos a cerca para ir lá visitar, não, né? Vamos pela BR mesmo, né, Major? Mas assim, de coração, pessoal, muito obrigado a todos pelo apoio, o pessoal da imprensa aí, né, que tem divulgado muitas ações aqui da Secretaria, da Polícia Militar, da Ambiental, enfim, de todos os órgãos que fazem a segurança do nosso estado e da nossa região.
de coração, muito obrigado. Um grande abraço. Senhoras e senhores, o início das operações da Polícia Militar de Santa Catarina, operações aéreas da Polícia Militar de Santa Catarina, se deu em 1986, reunindo efetivo apto para atuar em missões de resgate, busca, salvamento, defesa civil, defesa do meio ambiente, atendimento de ocorrências policiais de grande vulto, transporte de autoridades e apoio aos diversos órgãos públicos. Denominada de Grupo de Radiopatrulhamento Aéreo, GRAER, a unidade aérea da Polícia Militar desenvolveu suas atividades servindo de modelo para várias unidades aéreas do Brasil até o ano de 2008, quando por força de decreto passou a se chamar Batalhão de Aviação da Polícia Militar de Santa Catarina. Houve então uma reestruturação da unidade para que se aproximasse de uma estrutura de batalhão, com a descentralização das aeronaves através da implantação e instalação de companhias de aviação no interior do estado. Ainda na mesma solenidade foram entregues 2 aeronaves, uma delas destinada a Joinville, sede da 2ª Companhia de Aviação. Hoje o BAPM conta com 5 aeronaves, sendo a mais recente o Águia 4, entregue à comunidade serrana pelo governador Raimundo Colombo na tarde de 29 de maio deste ano. Viabilizado pela Fundação do Meio Ambiente, a Fátima, por compensações ambientais com as usinas hidrelétricas São Roque, no valor de R$ 1.700.000, e Garibaldi, com mais R$ 881.000, num valor total de R$ 2.581.000, o helicóptero tem configuração VIP e conta com espaços para maca, armas e equipamentos de resgates aquáticos, salvamentos em altura e combate a incêndios. Com autonomia de combustível para 3 horas, o helicóptero atua de maneira imediata nos 18 municípios da região serrana, e sob demanda é também possível atuar no meio oeste, oeste e extremo oeste de Santa Catarina. A aeronave é usada em ocorrências de grande vulto, fiscalizações ambientais, socorro a vítimas de acidente, transportes intra-hospitalares e de tropa especializadas, além de treinamento dos policiais do Pelotão de Patrulhamento Tático, o PPT aqui de Lages. Neste momento, peço o auxílio do Major Pinheiro para que a gente possa assistir um vídeo de pouco mais de 3 minutos que foi gravado nos últimos meses aí, pela tripulação, toda a tripulação do Águia 4, SDR de Lages e Secretaria de Estado da Comunicação, a SECOM. São 3 meses de um início bastante ativo da aeronave Águia 4 aqui na região serrana. Os resultados já são evidentes. Esse poder de intimidação, essa pronta resposta que a aeronave dá, que o helicóptero dá aqui para a nossa região, tem contribuído assim de forma significativa para a melhoria das atividades de policiamento. Grande parceiro que nós temos e realmente nas nossas atuações hoje, principalmente em acidentes e ocorrências mais graves, a gente tem o apoio do Águia 4, que é uma tranquilidade para nós. Conseguimos reduzir o tempo de respostas ao atendimento de diversas ocorrências que são emergenciais, ocorrências de caça, de queimadas, de desmatamentos de grande monta, situações em que a Polícia Militar Ambiental vai atuar no sentido de ter uma ferramenta de mobilidade muito mais adequada para o nosso tipo de policiamento. O Águia 04 otimizou o tempo-resposta, ou seja, ele reduziu o tempo de chegada da equipe de saúde até um paciente que se encontra em estado grave. Além disso,
O Águia 04 também é utilizado para transferências dentro da região da Mures, ou seja, o atendimento secundário. É uma ferramenta extraordinária que vem fazendo um grande trabalho. Águia 04 e SAMU, uma parceria que deu certo. Com certeza é um privilégio. Lages está bem servida com esse equipamento. Potencializou já a excelência dos serviços de segurança pública na região. Primeiramente, bem-vindo à imprensa, né? Grandes parceiros aí da gente, do nosso serviço. Com a permissão do Coronel Rolim, meu digníssimo comandante, inicio aqui minhas palavras, né? Agradecendo já, reiterando já o protocolo, nosso amigo e secretário João Alberto Duarte, grande facilitador dos nossos serviços, né? Eu cumprimento a todos e dizer que se esse serviço está dando certo, é por o dedo de cada um na sua instituição, no seu serviço. Ela, a vereadora Aida nos elogiando, doutora Ellen lá com o SAMU, o Coronel Souto Maior lá representado pelo nosso amigo Tenente Donizete, o capitão Gustavo Prazer, que sempre nos ajudam, sempre estão do nosso lado, Coronel Lages, Coronel Borges, muito obrigado aí pelo apoio, pela consideração, pela parceria. O nosso amigo da Fátima, né, que é parceiro, sócio na nossa aeronave, né? Então, muito obrigado a todos e que o serviço está dando certo, é por culpa dos senhores também, tá ok? Eu vou passar então só um balanço desses 3 meses, até uma contrapartida à população, à sociedade, que espera de nós bons serviços. Então, nesses 3 meses, nós voamos um total de 133 horas, atendendo 121 ocorrências, dentre ocorrências policiais, de bombeiro, defesa civil, ambiental. Ocorrências policiais 121, de 169 ocorrências dessa gama toda, desse total de atendimento a todos os segmentos da segurança pública e apoios institucionais. 121 ocorrências policiais e de resgate 22. A média voada por mês está em torno de 44,3 horas, ou seja, mais de 1 hora por dia. Nós conseguimos a excelência da disponibilidade em 92% dos dias, ou seja, foram 92 dias, sendo somente 7 dias dentro de 3 meses com a aeronave baixada, e isso por manutenção preventiva e mandatória que é necessário fazer. Até o cumprimento do Major Aldo aí, que é responsável por essa disponibilidade da nossa aeronave, que é o chefe nosso da manutenção. A aeronave é nossa, né? É para ser usada, estamos à disposição para dirimir qualquer tipo de dúvida relativa à sua utilização e estamos para servir. Queria fazer um agradecimento também, secretário, né, ao Pablo, né, que está sempre junto conosco, que plantou a sementinha até dessa ideia aí, e deu certo, né, Pablo? Então, muito obrigado, né? É parceiro, é culpado por isso tudo também. Só muito obrigado, bom dia a todos. Eu vou passar um número, né, que é a hora de voo. Nessa hora de voo está incluso toda combustível, taxas, manutenção da aeronave. Gira em torno de R$ 3.600 hoje, tá ok? E quanto a mensurar, né, um resgate, uma vida salva, uma ocorrência policial bem sucedida, né, uma prevenção, eu acho que não temos como comparar, né, os valores. Posso dizer e afirmar que vale a pena. É um ótimo investimento do Estado. Nós conseguimos potencializar já a excelência do serviço da Polícia Ambiental aqui na região. Como a área é extensa, né, a maior região do Estado, nós estamos atingindo áreas que anteriormente eram dificultadas pelo acesso terrestre,
e estamos conseguindo atingir essa área. Então, já é notório, né? Eu estive conversando aqui com o senhor Willy Brown ali, né, da Fátima, que já aumentou o número da procura de regularizações junto à Fátima para queimadas, né, para desmatamento, enfim, o resultado é bastante evidente nessa questão ambiental. Não só atendemos as ocorrências, né, mas também as prevenimos, né, o princípio constitucional até da Polícia Militar, da prevenção. Então, hoje nós conseguimos realizar patrulhamento diários na região, visando evitar a ocorrência da criminalidade. Pessoal, é uma pergunta até bastante comum, né, quanto à nossa altitude, nós voamos, né? O pessoal até é compreensível que está acostumado com aquela aviação comercial que vai de aeroporto a aeroporto, né, que passa no mais alto. Nossa operação de segurança pública é no nível mais baixo, até para que a gente possa observar a movimentação da região, né? É uma pessoa suspeita, um veículo, uma placa de veículo suspeito, certo? E para dar realmente... Você ver até a placa lá de cima? Tudo. Aos olhos da águia, nada foge, né? É isso, a gente se sente um pouco mais seguro, digamos. Exatamente. Até já há um estudo comprovado que em determinada região, num bairro, onde a aeronave esteja sobrevoando, ela corresponde a 15 viaturas que estivesse circulando naquela região. Por aí já dá para ter uma noção da efetividade, da eficácia dessa atuação. Então, o patrulhamento é feito a uma altitude mais baixa, mas com toda a segurança, né? Nós seguimos protocolos rígidos, né? De critérios rígidos de segurança. Então, a população não precisa temer, né? Até o questionamento não é por ela voar abaixo, é exatamente pela curiosidade. O que vocês estão observando dali? Isso, é toda a movimentação da região. Mas eu até fiz um gancho ali, porque é uma pergunta até comum e cabe até um esclarecimento que as pessoas às vezes vêm questionar, né? Fico meio temerosas, né? Quanto com essa situação, mas não da equipe, né? Não citei ali o trabalho dos tripulantes, né? Hoje nós temos pilotos e tripulantes operacionais multimissão. A gente passa por um treinamento extremamente rígido, né? E complexo, para que a gente possa fazer a... Já começa pela seleção. Né? Pela seleção, exato. O coronel me corrigiu ali. Quanto à seleção, né? É selecionado dentro do quadro da Polícia Militar, uma peneira bastante fina, né? E depois treinamento exaustivo, né? Para que a gente mantenha os níveis de segurança e de eficiência quanto ao serviço. Então, hoje um tripulante operacional que vai embarcado ali, ele é preparado para atuar numa ocorrência policial de alto risco, até um resgate aquático, acidente automobilístico, atendimento pré-hospitalar. E, vindo a pergunta, nossa rotina, então, é desde o nascer do sol até o pôr do sol, né? Nos reunimos ali, é feito um briefing matinal, com todas as situações do dia, sempre uma instrução nova, e durante o dia nós ficamos à disposição dos órgãos de segurança da região. Eu posso até ajudar a esclarecer essa questão da equipe, só para a gente, já que a gente está no... Mas com o tempo nós percebemos uma dificuldade, porque havia sempre a possibilidade de você estar num atendimento pré-hospitalar, ou mesmo numa atividade policial, e você ter que deslocar para a sua base para fazer uma mudança da equipe. Então nós tínhamos uma equipe de resgate e uma equipe tática. Com o tempo nós percebemos que isso prejudicava o tempo-resposta e resolvemos selecionar profissionais que fossem capazes de executar todas as tarefas. E daí nós aprimoramos as formas de seleção e passamos a investir maciçamente na questão do treinamento e na qualificação dos profissionais. Então nós buscamos qualidades específicas dos profissionais que são selecionados e procuramos dar a eles o treinamento para que eles possam atuar nessa perspectiva da multitarefa. Em atuando na perspectiva da multitarefa, você consegue também obter o melhor resultado possível que o equipamento pode dar. O equipamento é um facilitador para a ação humana, né? Então o principal ali é a ação humana, é a ação da equipe operacional que está envolvida no evento. Sempre há peculiaridades, né? Isso aí é normal, faz parte, nós temos assim padrões operacionais
um pouco diversos nas companhias que temos. Na verdade, o resultado que foi obtido em Lages em nada nos surpreendeu, né? Nós já sabíamos que teríamos uma prospecção dentro da sociedade bem significativa e já tínhamos também a expectativa de obter bons resultados no campo operacional. Então o resultado não surpreende o batalhão, assim como eu tenho certeza que também que não surpreendeu o Luiz Eduardo. O Luiz Eduardo já esperava alcançar esse resultado, né? Lages ele está no início de operação, então muita coisa vai amadurecer com o tempo, no sentido até de melhorar a cultura dos demais elos que atuam conjuntamente conosco. Por exemplo, pega lá uma equipe do Coronel Borges. Hoje a equipe do Coronel Borges, por conta dessa atuação ser recente, ainda não tem uma exata noção quando ele deve empregar o helicóptero, quando não deve. A mesma coisa uma ocorrência policial, a mesma coisa uma questão de envolvendo um atendimento pré-hospitalar do SAMU. Com a experiência e medindo os resultados atingidos, isso tende a amadurecer e a aeronave, com certeza, com o tempo, vai passar a atuar de uma forma mais inteligente. É um privilégio, né? Se me permite até contar o fato ali, que eu acho que o Pablo já direcionou, que eu estive recentemente na Irlanda, em Dublin, né? E lá visitando os órgãos da polícia e do Corpo de Bombeiros, mostraram lá as suas instalações e eu perguntei se eles tinham um helicóptero, né? O bombeiro, o policial perguntou, olhou para mim com uma surpresa, disse, não, nós não temos um luxo desse. A oportunidade, eu falei, Lages tem. Né? Então vejo, né, Dublin, né, como a capital de um país europeu, né, primeiro mundo, acha dificultoso. E aqui, Lages, né, nós possuímos essa ferramenta. Da aviação da PM aqui em Lages, pelo apoio que tem prestado também ao Exército Brasileiro. Então, o Exército Brasileiro tem diversas organizações militares espalhadas no Brasil e cada organização militar tem o seu setor de proteção integrada, certo? E nós aqui do 1º Batalhão Ferroviário somos responsáveis pelo setor de proteção integrada aqui da região, que inclui 28 municípios, inclusive Lages. E a aviação do Exército, a aviação da Polícia Militar tem prestado um apoio significante para nós, nesse trabalho nosso, onde a gente faz um reconhecimento dos pontos estratégicos das regiões, fazer um levantamento de usinas hidrelétricas, de entroncamentos ferroviários, entroncamentos rodoviários, e sem o apoio do pessoal da aviação, seria muito difícil o nosso trabalho. Então, eu quero aproveitar a oportunidade aqui, deixar registrado esse agradecimento, em nome do Coronel Souto Maior, do 1º Batalhão Ferroviário, comandante do 1º Batalhão Ferroviário, o apoio que a aviação também tem prestado ao nosso trabalho aqui, como uma responsabilidade nossa que a gente tem do setor de proteção integrada aqui da região de Lages. Só deixar registrado isso aí. O voo noturno ele precisa ocorrer a decolagem de um local homologado e você deve pousar também num local homologado. O homologado, a Agência Nacional de Aviação Civil verifica determinados requisitos e autoriza a operação noturna. A navegação noturna ela ocorre através dos equipamentos que são instalados na aeronave. Nós temos alguns equipamentos que são próprios da aviação e também o GPS. O que ocorre é que nem sempre é seguro na aviação, principalmente na aviação de asa rotativa, o voo em áreas muito escuras, porque o ser humano é feito para andar e correr. E nessa perspectiva de andar e correr, quando você está voando, existe um fenômeno que acomete o piloto chamado desorientação aeroespacial. Nós, quando estamos andando e correndo, a nossa principal informação de equilíbrio é mandada pela visão. O meu cérebro identifica a primeira mensagem de que eu estou reto ou estou inclinado através da visão. Quando você está voando, a velocidade envolvida no fenômeno é muito maior. Se você entra numa área escura, totalmente escura, e você perde a visão onde está o horizonte, totalmente às escuras, o seu cérebro passa a puxar informações do seu sistema vestibular, que é o seu ouvido. Dentro do ouvido existe uma endolinfa, um canal que é responsável por esse equilíbrio, que é o equilíbrio vestibular. E daí o que acontece? Como as velocidades são muito grandes, eu inclino o equipamento, o helicóptero, estou fazendo curva para a esquerda, e o meu sistema de equilíbrio, como eu perdi a visão, o meu cérebro está buscando informações do meu sistema vestibular.
Ele me informa, bonitão, você está fazendo curva para a esquerda. Você pega e corrige o comando do helicóptero. Só que o nosso cérebro, nosso sistema é feito para andar e correr. Nós estamos voando em alta velocidade. Então assim, eu já arrumei, mas o meu cérebro diz, você ainda está para lá. Daí você inclina para o outro lado. Você já está assim, mas o seu cérebro está falando, bonitão, você está fazendo curva para lá. Então, essa confusão do equilíbrio desse sistema pode ter um final catastrófico. Então, nós não realizamos voos em áreas sem iluminação. Existem hoje equipamentos como visores noturnos, né, que é capaz de dar instrumentos para o piloto para que ele evite esse fenômeno. Mas nós na Polícia Militar ainda não dispomos desse equipamento. Esse equipamento é caro, inclusive a importação dele tem que ser com autorização do Exército Brasileiro e poucas polícias têm no Brasil. Mas seria uma grande aquisição e propiciaria a possibilidade de voarmos noturno em áreas não iluminadas. Por enquanto. Em áreas não iluminadas. Se a área é iluminada, você voa com referência visual. Às vezes as pessoas falam assim, mas os águias lá de São Paulo fazem voo noturno. Por exemplo, comparando, nós fizemos voo noturno em Florianópolis, mas vamos citar um exemplo maior, São Paulo. Mas, não sei se o senhor já esteve em São Paulo, ficou num prédio lá e o cara olha aquela imensidão, um mar de luz, né? Então lá, voar noturno e voar diurno, sob o aspecto esse que eu estou te falando da desorientação espacial, não tem muito significado, né? Porque tem bastante iluminação. Fica muito complicado, existe uma coisa que nós chamamos de gerenciamento do risco, né? Todo piloto ele é treinado para isso e ele faz a ascensão técnica dele toda preocupada com essa variável. Assim, a missão que eu vou fazer vale o risco que eu vou submeter minha equipe? E assim, e a missão que eu vou fazer, eu tenho condições e habilidade para fazê-la? Então você tem que responder esses dois quesitos antes de ir para qualquer missão. Um resgate noturno é um resgate muito perigoso. Nós temos um grande inimigo, que é como o Luiz Eduardo falou, nós temos regulamentação própria e podemos voar abaixo do que voam as aeronaves da aviação civil e da aviação normal, né? Como a aviação de segurança pública, nós temos essa prerrogativa no regulamento. Nós temos um grande fator de risco, são os fios, fiação elétrica. E no interior isso se evidencia ainda mais, porque nós temos muitos fios, muita iluminação em residências rurais que ainda são monofásicas, então é apenas um fio sendo puxado para a residência, às vezes de um vale para o outro, e esse é um fator de risco potencial muito grande. Apesar do Águia 4 ser guarnecido com corta-cabos, se os senhores forem ver, tem lá uma haste em cima do para-brisa e outra haste embaixo, aquilo ali é o corta-cabos, se um fio bater, ele é canalizado para esse acessório, e esse acessório é para cortar o fio, mas a gente sabe também que essa eficiência não é 100%. E colher um fio num período noturno, numa situação que você não iluminou, o piloto não pode desprezar essa possibilidade. E isso aumenta exponencialmente o risco. Não há muito, assim, as equipes, nós investimos muito em treinamento porque não há muito espaço para errar. Coronel Borges, comandante do nosso batalhão do Corpo de Bombeiros aqui na região de Lages. Coronel, a importância do trabalho que essa aeronave presta para a sociedade e também o apoio ao Corpo de Bombeiros, Coronel. Uma satisfação estar hoje aqui nesse evento, né, nessa coletiva para a imprensa da aplicação da aeronave nesses 3 meses. Para nós, do Corpo de Bombeiros, é muito importante, né? É uma ferramenta que é um diferencial e que apoia muito bem a nossa instituição. Então, nas ocorrências que nós precisamos aí do apoio do helicóptero, da aeronave, nós sabemos que podemos contar e é uma tranquilidade para a gente. É uma ferramenta importante, principalmente porque precisamos aí atender rápido as ocorrências. O Corpo de Bombeiros ele trabalha com tempo-resposta. Quanto mais rápido nós conseguimos atender a ocorrência, mais chance as pessoas têm de se restabelecerem, né, terem sucesso no salvamento. Então a gente poder ter
essa aeronave é à nossa disposição, à disposição da sociedade, da comunidade de modo geral e também nós do Corpo de Bombeiros, é muito importante. Não é uma tranquilidade para nós. Já atendemos algumas ocorrências de forma conjunta e possivelmente muitas outras iremos atender. Então é muito importante, é um sucesso a aplicação da aeronave aqui e nós do Corpo de Bombeiros estamos tranquilos podendo contar com essa ferramenta fundamental. Coronel, o senhor podia destacar para a gente já a importância e algumas atuações aí que foram de apoio ao Corpo de Bombeiros, o senhor pode destacar para a gente? Normalmente as ocorrências em que nós precisamos do uso da aeronave são ocorrências de acidentes, né, onde há traumas, né, que há a necessidade de um resgate das pessoas o mais rápido possível para que sejam trazidas para o ambiente hospitalar. Então se destaca mais nas rodovias, nos acidentes rodoviários, um pouco distantes do centro urbano, né, onde o deslocamento mais rápido é fundamental. Então, nessas ocorrências é que, para nós do Corpo de Bombeiros, o uso da aeronave tem sido fundamental. Coronel, há poucos dias aí também esta aeronave Águia 4 deu um apoio aí em relação a queimadas, né? E agora com a chegada do calor aí é uma preocupação maior, né, Coronel? É uma preocupação, né? O Corpo de Bombeiros sempre atua muito nessa época do ano, em razão dessa prática, né, da nossa região das pessoas fazerem as queimadas. E diariamente nós somos acionados para combater incêndios florestais oriundos dessas queimadas. E a aeronave hoje, só no patrulhamento que ela faz, já tem facilitado bastante isso, porque consegue detectar os focos de incêndio com mais rapidez e isso, trabalhando conjuntamente conosco, isso tem facilitado bastante o atendimento. E também as pessoas vendo o patrulhamento da aeronave, vendo o deslocamento da aeronave, também passam a ter um posicionamento diferente com relação a isso também, a essas queimadas. Ok, Coronel, obrigado pela sua participação na Imagem TV. Estamos à disposição, nossa instituição está à disposição da comunidade, quando necessitar de alguma informação, é uma satisfação para a gente, tá? Doutora Ellen, que é responsável pelos atendimentos aí do SAMU, esses atendimentos de emergência. Doutora, a importância do apoio desta aeronave para o trabalho do SAMU? O SAMU ele presta atendimentos tanto relativos ao resgate, relativos ao atendimento primário, né, o primeiro atendimento da vítima, como o atendimento secundário, que são os transportes da vítima ou do paciente para um local com menos recurso, de um local com menos recurso para um local com maior recurso. Doutora, o SAMU já contou com o apoio dessa aeronave em alguma ação e que a senhora pode destacar, alguma ocorrência? Muitas vezes, são várias ocorrências de apoio a emergências clínicas, ocorrências de apoio a emergências de trauma, né, acidentes na BR, pacientes infartados, AVCzados, pacientes com doenças graves. A aeronave foi útil em relação ao tempo-resposta. Ela diminuiu tanto o tempo de atendimento quanto o tempo de transporte desse paciente. Doutora, o trabalho do SAMU ele já requer uma corrida contra o tempo, né? Então, com o apoio da aeronave, mais uma ferramenta aí que auxilia muito a sociedade, né? Exatamente. O tempo-resposta, né, nós chamamos de tempo ouro, ele é essencial para o atendimento. E o transporte aeromédico só auxiliou em relação a isso. Doutora, e em relação ao trabalho do SAMU no seu dia a dia, a gente sabe que as pessoas reclamam muito em relação ao tempo de atendimento, mas ainda há uma preocupação em relação a trotes, né? A gente sabe que isso aí sempre é destacado. O que a senhora tem para nos falar em relação a isso, doutora? O índice de trotes continua alto, tanto trotes de crianças quanto de adultos, o que é mais preocupante, porque o de adulto ele sabe mentir melhor e a ambulância é deslocada e acionada sem a necessidade e muitas vezes um paciente que está realmente precisando deixa de receber o atendimento devido a um trote. Doutora, então, mas em relação ao apoio da aeronave não tem perigo do trote porque aí é o SAMU que vai acionar, né? Então não corremos esse risco, né? Negativo. A aeronave ela só é acionada para casos graves e casos em que realmente o tempo-resposta vai ser otimizado. Doutora, muito obrigado pela sua participação, parabéns pelo trabalho do SAMU. Obrigada, nós que agradecemos a parceria SAMU e Aéreo.
Major Luiz Eduardo, comandante da 5ª Companhia, instalada aqui em Lages. Major, 3 meses de trabalho e os números apresentados, os números que agradam na questão de que está dando retorno, né, Major? É verdade, os números não mentem, né? Então já é evidente aí que a atuação do helicóptero Águia 4 aí já está surtindo efeito e colhendo resultados aí no âmbito da segurança pública. Major, qual a ação mais importante que o senhor destaca? Claro que todas são importantes, mas a mais efetiva que deu o resultado mais rápido desses 3 meses? É difícil dizer, elencar uma ou algumas só ocorrências, né? Todas têm seu nível de importância, mas podemos dizer ali que a questão ambiental aqui foi fundamental, até pela extensão territorial e a dificuldade que o pessoal tinha pelo chão, né? Via terrestre. A gente potencializou esse serviço de fiscalização ambiental, a agilidade nos serviços aí de atendimento a vítimas de acidentes automobilísticos, de transporte de vítimas em estado grave interhospitalares e a prevenção, nós temos das ocorrências policiais, né, com a extensividade do helicóptero, aí houve uma diminuição considerável dos índices de ocorrência e a agilidade no atendimento, a prestação de apoio ao atendimento às ocorrências policiais. Major, o senhor destacou durante a coletiva ali o trabalho que vem sendo feito de apoio às outras instituições, né? Como foi destacado aqui, o próprio Exército já contou com o apoio da aeronave e mais importante de tudo isso é saber que, como o senhor destacou, essa aeronave ela está à disposição da sociedade, ela não é da Polícia Militar, ela é da sociedade da Serra Catarinense. Exato, isso nós procuramos atender, nós viemos aqui, como eu falei, potencializar a excelência já dos serviços prestados aqui na região serrana. Não somos os protagonistas, né, mas somos os participantes, viemos para apoiar e somar forças no bem comum aí da sociedade. Major, também outra questão importante que foi destacada aqui é o preparo da equipe, né? Haja vista que a equipe ela é preparada para qualquer circunstância, tanto no combate ao tráfico de drogas quanto no acidente, a mesma equipe, não precisa haver aquela troca de equipes, né? Exato, nós chamamos aí a tripulação operacional multimissão, que ela está preparada, o treinamento é constante, né? É rotina, para que esse elemento, a tripulação esteja pronta para qualquer tipo de situação que encontrar durante o dia. Major, obrigado pela sua participação, parabéns pelo trabalho aí. Muito obrigado, como eu disse, estamos para servir, estamos à disposição aí de todos.